Don't worry about a thing. Cause every little thing's gonna be alright. So don't worry about a thing. Every little thing's gonna be alright. Rise up this morning. With the rising sun, three little birds pitch by my doorstep, singing sweet songs of melodies pure and true, saying, This is my message to you. So don't worry, don't worry about a thing, cause every little thing is gonna be alright, so don't worry yeah, about a thing, cause every little thing. 18 horas e 2 minutos no horário de Brasília. Começa agora para todo o Brasil mais uma edição de Ué É da Coisa. E se a coisa parece confusa, atrapalhada, vem para cá que a gente desatrapalha. Milhões de pessoas acompanham o programa pelo DAI, mas você pode fazer também pelas redes sociais. Sempre em rádio Band News FM ou no aplicativo Band Play. Boa noite, Bob Forruia. Boa, Boa noite. noite, Bruno Capozzi. Boa noite. No pós-natal. Estão recuperados, devidamente. Né? fazendo digestão Sim. ainda. Ressaca tudo de tudo. comida, né? <laughs> Estamos aqui nesse dia 26 de dezembro com coisas importantíssimas. E abrimos aí com uma música do Gil cantando Bob Marley, Three Little Birds. É, oh, queridos, é o seguinte, não se preocupem com qualquer coisa, porque vai ficar tudo bem. Vai ficar tudo bem, vai dar tudo certo. Né? É, levantei essa manhã... Vi o sol nascendo, sorri, três passarinhos na minha porta, cantando músicas doces. Vai dar tudo certo. Né? Vai. Agora, a gente precisa sempre ficar atento, claro. Né? E nós, nesse programa, estaremos sempre atentos. Essa semana, aliás, eu vou eu vou com esse disco do Gil Caia na Gandaia, que é uma maravilha, né? falando. Vamos trazer aqui bons fluidos para o Brasil, para o futuro, embora, embora, eu escrevi um texto já hoje no UOL, nem eu, nem este programa fazemos, como também não faz Bruno Capozzi, o avestruz. Que tem a má fama, coitado, de ah, e perigo! Ah, vou enfiar a cabeça no buraco. Já fiz essa piada aqui. o Bruno, hum. não teria mais avestruz do mundo, né? Você imagina se cada vez que o avestruz está sendo perseguido, o Bob, ele põe a bunda para cima desse... e tira <laughs> O predador vai deixar. Já tá... tinha virado filé. É. É, ou então ser comido cru, não ia sobrar avestruz. Né? É muito Nada. Acho. O que, é que ele faz, o Bruno? Ele enfia a cabeça ali para comer pedregulho para ajudar na digestão dele. Não que a gente não tenha também na política, na vida, de engolir pedra. Tem. Tem. Né? É um pouco uma pré-condição, inclusive, da maturidade. Engolir sapo, engolir pedra. Desde que, claro, não viole princípios que para você são inegociáveis. Hum? Agora, fazer de conta que as coisas não estão acontecendo, aí não, o avestruz não faz isso infelizmente eu acho que em relação a coisas acontecidas em Brasília e eu estou me referindo ao planejamento de atos terroristas né? comprovadamente terroristas embora a nossa legislação eu vou tratar que seja atrapalhada a respeito atrapalhada a respeito para designar o que é terrorismo mas não para punir aquelas práticas. Nós temos leis para isso. Acho que quando eu olho a importância que a imprensa está dando, inclusive os veículos nos quais eu trabalho, eu acho que não estão se dando conta da gravidade da coisa. Como ser, e isso sempre será uma tolice, se a gente fizer de conta que a coisa não é tão grave, ela deixa de ser. Não, não tem que exagerar. Oh, meu Deus, o mundo vai desabar. Eu sempre dou como exemplo, quando teve os ataques, eu tinha revista, quando houve os ataques do ano de setembro, que assim, <laughs> eu lembro de alguns amigos assim, a Terceira Guerra Mundial começou, agora acabou tudo, pronto, vamos para abrigos antinucleares e tal. Eu eles, não, calma, vamos. Depois a gente corre, primeiro vamos fazer a edição do dia, né? Depois a gente corre estamos aqui afinal né? então eu eu tendo a não entrar em pânico fácil agora também não sou do tipo que fala olha imagina abraça o leão porque ele é manso não ele não é ele não é se você demole ele arranca a sua cabeça entende ele morde sua jugular se for uma onça morde seu crânio então é bom saber o tamanho que as coisas têm Hum. E, até para ilustrar, pode botar aí enquanto eu estiver falando. Para ilustrar a posição da imprensa, eu botei sim um, um avestruz com o traseiro para cima e a cabeça enfiada no buraco. E eu disse: não é isso que o avestruz faz. Certa imprensa pode estar até fazendo com fotos de evidências de preparação de atos terroristas em Brasília, e é disso que nós vamos falar agora. Olha aqui. Aconteceu. Aconteceu que todo mundo sabia que ia acontecer. Se as pessoas ficam durante quase dois meses pregando impunemente golpe de Estado, lembrando que isso é crime, isso não é direito. Você não tem o direito de pregar golpe de Estado. Isso é crime tipificado. Se, no entanto, durante dois meses, delinquentes ficam às portas de quartel e algumas outras localidades ainda, estradas e tal, isso hoje praticamente acabou, mas ainda tem uns malucos. E nada acontece? Se pior, um destacamento desse grupo parte para atos terroristas, como aconteceu no dia 12, em Brasília. Queimando ônibus, queimando carros, posses de iluminação, ataque a bens públicos. Se isso acontece e ninguém é preso em flagrante e a Polícia Militar do Distrito Federal não prendeu ninguém, se o comando do Exército emite uma nota conjunta, como emitiu com as outras forças, dizendo que manifestações dessa natureza fazem parte. Da democracia e estão protegidas pela lei, o que é mentira? Que é mentira? Que sim, o Código Penal excluiu da hipótese de crime manifestações críticas aos poderes constitucionais manifestações críticas, reivindicando direitos e garantias, etc. Eles não estão reivindicando nem direitos nem garantias, eles estão pregando que a Constituição seja rasgada e que um presidente seja impedido e tomar posse. Portanto, estão praticando crimes reiteradamente e ninguém está fazendo nada. O que você tem é um show de omissão, de decide e de prevaricação. Aí, obviamente... Os mais animados acham, como eu sempre costumo dizer aqui, há sempre aqueles que julgam ouvir vozes, Bob Furue. Estão falando comigo. Estão me mandando agir. Hum. Aliás, o Jorge Washington de Oliveira Souza, o único preso até agora, disse: eu estava atendendo a um pedido que eu entendi do presidente Jair Bolsonaro. Inclusive ao me armar até os dentes. Ele falou que é isso que eu tenho que fazer. Uhum. E confessou que os seus pares de ato terrorista planejado estavam ali sim, nas cercanias do QG do Exército, e portanto aquilo de pacífico não tem nada e nunca teve, porque insisto, pregar golpe de Estado é por si a violência. Não tem essa, não, essa manifestação é pacífica. É por si a violência. Não existe golpe de Estado pacífico. É pacífico você se organizar para pedir para mudar a lei. Leis de que você não gosta. Agora, se você está pedindo para que se rasgue a Constituição, para que se eliminem direitos fundamentais, então, o que você está fazendo é, sim, cometer crime. Como nada acontece, eles vão ampliando as suas ações e vão dando sempre um passo adiante. Bom, se até aqui nós fomos, não explodimos bomba, não fizemos nada e não conseguimos o que achamos que iríamos conseguir, então vamos dar um passo adiante. E se o silêncio do presidente da República já era criminoso antes, diante desses atos golpistas, agora, diante de manifestações que em qualquer lugar do mundo são chamadas de terrorismo, o silêncio do presidente vira conivência e vira incentivo, como aliás sempre foi. Como é que você tem um chefe. No comando da presidência da República, que vê um ato de uma gravidade extrema acontecer. Ah, o carro não explodiu, calma, já chego lá. Vê um ato dessa gravidade acontecer e não diz nada. Inclusive, silencia diante do depoimento dado pelo preso de que estava obedecendo. Aquilo que ele entendeu ser uma orientação do presidente. Aí eu pergunto óbvio, Bob Furuia, Bruno Capozzi, o que custaria esse presidente dizer, não, peraí, eu nunca orientei a que se fizesse isso. Eu orientar a explodir, porque ele disse, não, a ideia original era explodir dois postes em Taguatinga para acabar de uma extração retransmissora de energia, para causar blackout, o caos, e depois... E originalmente queriam explodir bomba no estacionamento do aeroporto. Depois a gente foi pro poste. Aí eu preparei a bomba, entreguei pro tal do, do, do Alan dos Santos, também esse, né? Que é outro, não é aquele. É, entreguei para ele aí ele botou no caminhão num caminhão de combustíveis caminhão de combustíveis. Mas essa bomba tinha um temporizador, segundo a investigação, acionada à distância. Houve sim a tentativa de acionar, é que falhou. E vejam que a polícia chegou e nós vamos ver que tem um outro, acharam outros explosivos. A polícia chegou a, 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 a esses dados, a essa Encontrou uh, os, atos, os, os elementos dos atos terroristas de forma fortuita, Bob Furuia. Não decorreu de inteligência de investigação, Bruno. Num caso foi o motorista que encontrou o troço lá e falou: opa, meteram um negócio aqui. E no outro foi uma denúncia anônima. Não foi ato de inteligência. Mas, obviamente, o que é que os órgãos de inteligência deveriam estar fazendo nessa altura? Deveriam estar infiltrados, obviamente, lá no, no QG. E eu não tenho dúvida de que estão. Eu não tenho dúvida de que tem gente lá da inteligência do exército, gente da BIM, da polícia militar, da P2. Eu não tenho dúvida de que eles estão lá. O que eu quero saber é o seguinte, estão lá fazendo o quê? Que estão estão? Estão fazendo o quê? É uma pergunta. Estão lá para combater os terroristas? Porque agora é diz que se trata? No mundo inteiro seria chamado assim, já vou falar da legislação brasileira, que é meio trelelé. Estão lá para combater os terroristas? Ou, na pior das hipóteses, estão lá para municiar essas pessoas com expertise em favor do caos. Como é que não se tem nenhuma prisão preventiva até agora? A não ser desse carro. Porque aí também restava o quê? Como é que não se tem nenhuma prisão em flagrante até agora? Cadê os dados da inteligência? Hum? Ah, então realmente havia gente achando que até o dia primeiro aconteceria uma grande coisa, não era isso que viviam dizendo por aí? Vai acontecer uma grande coisa, vai acontecer uma grande coisa, vai acontecer uma grande coisa, era o quê? Atos terroristas? E aí, alguns delinquentes, inclusive disfarçados de jornalistas, chamando essas manifestações de direito à opinião, liberdade de pensamento, liberdade de expressão. A liberdade de expressão é garantida pela Constituição. Você está apelando à liberdade de expressão garantida pela Constituição para rasgar a Constituição? Obviamente, isso não é aceitável. Ah, e é preciso pôr um fim esse troço. Não há a menor chance de condescender. Com esse tipo de coisa. É? E nós vamos falar de outros detalhes aqui envolvendo, eu olho o nome do golpista que planeja um ato terrorista. George Washington de Oliveira Souza. George Washington. O nosso George Washington quer é rasgar a Constituição. Não é? Quero destacar aqui, nessa primeira parte do editorial, isso que está aí nasce essas coisas, e nós estamos vendo que há coisas outras graves, prováveis, isso nasce de dois meses quase de incompetência, de dissídia, de prevaricação. E de um certo dar de ombros de uma parte da imprensa. Estou vendo que tem gente que está muito mais brava com a PEC da transição do que com o ato terrorista. Tem alguma coisa errada com essa gente aí. Ah, o que uma coisa tem a ver com outra? Eu não posso ser contra os atos terroristas e a PEC? Pode. Mas pelo menos use a mesma energia nas duas coisas, né? Tem um pouco de vergonha na. Na zorra dessa cara, né? Hum? São coisas de gravidades absolutamente distintas. Mas se a sua vergonha na cara não alcança quantidade suficiente para entender a diferença entre uma e outra. Pelo menos um mínimo necessário para que você considere as duas coisas igualmente graves, o que já é uma falha moral. Mas ao menos isso, ao menos isso. E com frequência nem isso se tem, não é?